Pode vir, que aqui eu pego. Ó, lá no final daquela parede lá, ó. Essa criançada aqui tá jogando? É amarelo? É deles? Ainda bem que a mira tá ruim. Aí agora, atira ou não atira? Atira ou não atira? Alguém na parte de cima do mato? Inimigo, parte de cima é inimigo. Não, aparentemente na casinha vai também. Na casinha são 3 amarelos. Positivo. Peguei um. Vem. Tá morto! Opa, vem! Corre ainda!